Eu tenho a obrigação moral de revirar todas as suas coisas. Estão sentindo um cheirinho? O que é isso? De armação. Roberta Paz, você é uma ladra. E as acusações não param por aí. Por que você tem o cartão do pai da minha, hein? Você é um manipulador. Usa as pessoas pra conseguir as não coisas. Não tem nada a ver, Nico. Qual é o seu problema, cara? Seu cínico. Nesta quarta, 2:15 da tarde... Rebelde!